Oi pessoal, estou aqui de volta com mais um teste para vocês na placa de vídeo RX 580 de 8 GB de memória de vídeo GDDR5 em conjunto com o processador i7-3770 e 10 GB de memória RAM, pessoal. Hoje estou trazendo aqui para vocês o teste do Game Ori, game bem bonito aí. Deixa eu mostrar as configurações gráficas que eu pré-defini aqui no game para vocês, pessoal. Resolução 1080p, como sempre, né? Tela cheia ligada. Desfoque de movimento ligado. V-Sync desligado para a gente ver o máximo de FPS aqui que está rolando. Mas eu acho que o máximo é 60, porque não passou de 60 ainda. Agora passou 61. E não tem muita coisa que mexer aqui não, pessoal. Depois eu vou ver se roda em 4K também. Tá rodando muito bem, ó. Algumas horas usa 90% da placa, outras horas usa quase nada. Que água bonita, pessoal. Isso aqui que é um filminho, né? Filme mesmo. Acorda, meu filho. Que doido. É bonitinho, né? Só muito tanto. Os bichinhos é bem engenhoso, hein? Eu, o dia inteiro trabalhando. Vai chegar lá na comilança. Aí vale a pena, né? O trabalho, né? Tá usando quase 6 GB de memória RAM, pessoal. De memória de vídeo tá tranquilo, 2 GB e 245 MB. Vamos lá aguardar. Lá quer que você volta, olha. Não, morreu tudo por causa que o Ori não foi lá. E na chave de tudo.
Quer não, né? Tá na fome feia, tá dando pro menininho. Que ela já morreu. Que bicho é esse aqui, gente? Tá pulando em mim aqui, esse capitinho? Então, não vai dar tempo ainda de levar a comida dela. Acorda. Morrer de fome. Até fraco. Pessoal, eu acho que o máximo é 60 FPS mesmo. Convém travar aqui os FPS, né? Deixa eu travar aqui. Não é isso, não. Ligar o V5 aqui. Daqui a pouco eu ponho em 2K e depois em 4K. O jogo tá interessante. Vou mudar aqui pra 2K aqui, pessoal. Aí, pessoal, voltei aqui. Estranho, eu coloquei em 2K, mas olha lá, tá, coloquei em 1144p por 2560, mas eu não sei se tá mesmo, porque o MS Afterburn continua do mesmo tamanho, mesmo colocando em 4K e tudo mais. Eu não tô acreditando muito nesses 2K aqui, pessoal. Só dá pra acreditar que começou esses travamentos doidos, né? Não é pra rodar em 2K não, pessoal, esse game não. Deixa eu voltar pros 1080p mesmo, né? Qual é a diferença desse tanto de 1080p?
Ah, os FPS tá alto demais. Por isso que tá bugando tudo aqui, pessoal. Os FPS alto desse jeito ainda dá não, hein. E o V5 tá ligado, que estranho. Desligar o V5 aqui. Ó, desliguei os V5 e os FPS voltou lá embaixo. Que doideira que é essa, gente? Deixa eu ver se o 144p volta de boa aqui. Eita! É, se esse 2K for real, né? Tá rodando até bem. Fragmento de vida. Opa! Energia selvagem. Pet B para Elmo da Alma, não sei o que não. Foi salvo. Ah, isso ali é pra salvar o game, que doido. Capeta que é isso ali, gente? Olha lá, Feus. Nope. Se ferrou aí, o Feus. Achei que eu ia morrer aqui agora. O bichão queria matar eu. Já que parece que tá meio doido aqui, vamos deixar em 4K de uma vez então. Que isso? Eita! Eles quem? É feio. Vai pra lá, bicho feio. Que bicho dos infernos que é esse, gente? Corta, corta, corta. Os bichos querem matar eu, corta. Como é que eu mato essa desgrama, gente? Errou, eu não sei matar essas coisas. Tomou, otário. Toma, otário. Tô pondo muita fé nesse 4K aqui não, pessoal. Acredito que continue em 1080p, mas... aí, né? Tomou, otário. Isso era mal também. Achei que não fazia nada pra gente. Tudo é mal aqui nesse negócio. Eita. Saco, otário.
Que é isso ali? Capitinha. Ficou nervoso, é? Não é pra pular na água, não. A água aqui é podre. Cafeoso. Que água que é essa, gente, ó? As trevas tá dominou a água aqui já. Tomou, fios. Já não tá muito longe. Aí. Orfeos. O que é essa coisa? Beleza. Pra mim pra onde, né? Teletransportar ou salvar o jogo? Nenhuma outra fonte ativada ainda. Entendi. Tchau. Toma, maldito. Aqui não tem nada. O que é isso? Como é que entra aqui? Né? Pessoal, o jogo é muito bonito, viu? E vocês destravando o V5 que vai rodar de boa aqui. Como é que eu vou lá, gente? Não sei se eu consegui dar esse pulo, não. Ah, já sei pular aqui. Né? Aí eu volto, aí eu volto. Nu! Então volta. Olha o outro feio assim. Só na espreita. Beleza. Não tem jeito de eu abrir aqui, beleza. RT para mover objetos. Aí. A pedrinha aqui abria a porta. Vem pra cá que eu vou subir de cima pra pular aqui. E agora eu não machuquei. Só tem uma aí. É que inferno. Viu? Será que precisa de mais uma mesmo? Essa é essa? É, precisa de duas. De novo esse treco. Maldita, parece toda hora. Morre aí, Deus. Aí, achei a outra chavinha. Agora sim. Pessoal, acho que eu vou encerrar pra vocês o vídeo aqui, né? Já tá virando já um gameplay aqui já. Vou encerrar por aqui, né? Como vocês viram, o desempenho do game tá tranquilaço aí. Corre, demônio. Muito bom mesmo. Vou encerrar o vídeo por aqui. Se vocês gostaram do vídeo, deixem seu like aí pra ajudar o canal a crescer cada vez mais e ser divulgado pelo YouTube.
Se não são inscritos ainda, se inscrevam. E se já são inscritos, continuem seguindo o canal, pois sempre vão surgir vídeos novos de testes, unboxing, plays, tutoriais e tudo mais relacionado à tecnologia, pessoal. Também não esqueçam de marcar o sininho, né? Pois sempre quando lançamos de novo no canal, vocês vão receber a notificação pelo YouTube, falando logicamente que eu lancei um de novo no canal, né? Se quiserem dar aquela força pro canal compartilhando os vídeos, o façam. Desde já agradeço aí a moral que vocês têm me dado. Muito obrigado de verdade, pessoal. Tem sido de grande ajuda a força aí que vocês têm me dado. Bom, vou encerrando o vídeo por aqui. Bom, é isso, pessoal. Até mais. Tchau.